Olá pessoal, beleza? Eu sou César Vega Felisbino e há 19 anos estou à frente da Vega Produtora, agora como CEO, levando a produção de filmes a novos patamares. Com 4 filmes já entregues, 2 curtas e 2 médias-metragens, estamos finalizando as gravações da nossa 5ª produção e primeiro longa-metragem, O Som Que Vem das Marquises, um projeto audacioso de 90 minutos que traz à vida a emocionante história de Rosana Maria Branco, interpretada brilhantemente pela talentosa Tatianise Bonfim. Esse filme já soma 1 ano de dedicação, desde a conclusão do roteiro até agora. Apesar de algumas mudanças nas datas de lançamento, devido a questões burocráticas em questões dos diversos documentos exigidos para o registro de tudo que complementa a obra, especialmente no registro de músicas, todas autorais e produzidas em nossos estúdios, seguimos firmes para entregar uma obra inesquecível. No vídeo de hoje, trago momentos especiais do evento no Kleberson's Studios, dirigido pelo produtor de moda Aro Prugo. Agradeço imensamente a Aro Prugo pelo convite e pela atenção com o nosso elenco. Desfilaram por lá a nossa atriz Tatianise Bonfim como Rosana, Edmea Barreto como Tainá Leblanc, Cláudia Champoski como Girassol, Aline Oliveira no papel de motociclista do grupo Angel e eu, César Vega, como Mestre Carrano. Prepare-se para o primeiro bloco do evento. Siga conosco. Pelas marquises de Curitiba, ela aparece um sorriso no olhar, canta pra aliviar a dor que no peito. Mais um sábado terminou, hein, Susana? Ah, isso aí não, que parece que ó. Vale, vale, vale. O som que vem das marquises traz a história de Rosana Maria Branco, que do nada viveu embaixo das marquises, entre a fome e solidão, se refaz em ato de redenção, assim a explorar estudos que seu pai deixou, que faz até cegos voltarem a enxergar pelo canto de anjos. Viu o som que vem das marquises? Roteiro e direção de César Vega Felisbino. Vega Produtora. Direção de César,
que momento especial foi esse para mim? Imagino que também tenha sido de grande importância para o elenco. Depois rolou algumas apresentações das modelos da Cleberson Studios e durante um intervalo fui convidado a falar um pouco sobre o filme. Acompanhe comigo neste bloco. César Felizbino e Tatiane, da Vega Produtora. Se aproxime, César Felizbino e Tatiana Bonfim, da Vega Produtora. O meu nome é seu, você já conhece um pouco disso, então? Tudo bem? Pega na mão aqui. Como é que tá você? Boa noite, pessoal. Tudo bem? Estou muito feliz de estar aqui apresentando cenas do filme que a gente está produzindo em Curitiba. É a nossa quinta produção, nosso quinto filme. Esse filme agora está bem diferente dos anteriores. Ele oferece cenas bem interessantes, uma longa-metragem com 90 minutos, com previsão para entrega para esse mês, ainda final desse mês, ou provavelmente para o próximo mês. É um filme que está requintado com ficção, magia e muita poesia e muitas músicas lindas. Músicas, todas as músicas, foram 33 músicas produzidas para esse filme. Todas as músicas e trilhas de cinema foram todas produzidas em nossos estúdios. Tudo produção nossa. Espero que vocês curtam quando esse filme for lançado. Aqui vai ter algumas imagens. Vou apresentar agora o videoclipe, que faz parte do filme também. É a nossa rapper do filme, que vai cantar também uma música produzida por nossa produtora. Espero que vocês gostem e desejo uma boa noite a todos. Vamos lá, né? Então, pessoal. Nunca fui uma pessoa de falar para as câmeras, muito menos para um público ao vivo. Confesso que deu aquele friozinho na barriga. Passei esses 19 anos focado na parte técnica, trabalhando com câmeras de foto e filmagem, mas nunca como apresentador. Esse foi o segundo evento em que falei em público. O primeiro foi no auditório, onde gravamos cenas lá do Coral Curumim, com 35 crianças cantando uma música produzida para o filme, além de uma plateia com 100 figurantes. E agora, minha segunda vez foi no evento da Cleberson Studios, organizado pelo querido Aro Prugo. Dando continuidade, vamos agora à parte final desse vídeo, que mostra a nossa segunda entrada, o segundo desfile, onde a atriz Cláudia Champoski, interpretando a personagem Girassol, dubla o videoclipe que também foi inteiramente produzido do zero aqui nos estúdios da Vega Produtora. No mundo que amedronta, Curitiba assombra. Na calada da noite, receio que sobra. Vejo Rosana Maria Franco. Nas ruas deslizo um espectro franco. Ágil com o vento a soprar. Pelos murais abandonados a vagar. Na madrugada, sua sombra estreita. Entre os escombros e sombras perfeita. Ela dorme, mergulhada no breu. Para emergir um novo amanhecer pro céu azul. Esperanças renovadas, talvez ali sorrir enquanto a cidade volta a pulsar e a existir. Renovadas, talvez ali sorrir enquanto a cidade volta a pulsar e a existir. Ah.
girl, falling in love with you. Love me tender, love me sweet, never let me go. Porra, uau! E aproveito para lembrar você, empresário, que ainda dá tempo de associar sua marca aos nossos projetos, especialmente ao filme O Som Que Vem das Marquises, que está em fase final de gravação. Não perca essa oportunidade. Entre em contato e venha fazer parte da Vega. Vem pra Vega, você também! O som que vem das Marquises traz a história de Rosana Maria Branco, que do nada viver embaixo das marquises, entre a fome e solidão, se refazem ato de redenção, assim a explorar estudos que seu pai deixou, que faz até cegos voltarem a enxergar pelo canto de anjos. O som que vem das marquises.